Flávio Náticos, tem resenha aqui chegando na área para vocês, tá bom? De um produtinho maravilhoso, de uma empresa sensacional, que eu estou amando trabalhar com este produto, tá bom? E se você não me segue na minha rede social, tá aqui o meu Instagram para vocês, tá? Vão lá, porque lá eu posto tudo em primeira mão, tá? Pros Lilis Náticos. Então, se inscreve no canal se você não é inscrita, compartilha o vídeo, dê like aí e ative esta bendita sineta, tá bom? Vamos lá falar do produto da vez, que é o Baby Cream 10 em 1 da Rubelita Profissional. Gente, o site da Rubelita vai estar aqui na descrição do vídeo, junto com o meu cupom de desconto, que é LiliBonita10, tá bom? Mas antes daí de a gente falar um pouquinho desta maravilha, vamos lá pro nosso passo a passo aí, como é que a gente usa este Levin, este Baby Cream? Vem comigo! Banho Náticos com o cabelo lavado, tá? Eu lavei, hidratei o cabelo, condicionei, agora eu vim com o nosso Baby Cream. Coloco um pouquinho na mão e espalho da raiz às pontas, tá? Vou espalhando bem todo o Baby Cream da Rubelita nos fios. O cheiro é sensacional, ele é maravilhoso, deixa o cabelo bem macio, bem hidratado e serve como um leve-in, um protetor térmico, tá? Aí eu fui passando e em seguida eu desembaracei o cabelo, penteei ele e sequei o meu cabelo todo na escova rotativa, tá? Viu como é fácil, fica super fácil de pentear a minha franja. E agora aí eu só vou mesmo pentear ele, alinhar todo ele na escova, para depois a gente vir aí secando o cabelo com a escova rotativa. Bom, meus amores, vocês viram aí que não tem segredo nenhum, né? A gente, depois do cabelo lavado, depois da hidratação que você fez, você vem aí com o Baby Cream, espalha em todo o cabelo, tá? E seca o cabelo como desejar. Ou seca só com a escova rotativa, ou faz sua chapinha, tá? Eu não preciso fazer chapinha, eu só uso chapinha no meu cabelo quando eu faço uma reconstrução, ou uma progressiva, ou um botox, mas eu mantenho meu cabelo com minha escova rotativa, sim. Vou lá e coloco o cabelo pra ser conservado na touca. Conservado foi o que eu vi essa semana. Eu conservo meu cabelo na touca. Neste nível, tá bom? Mas vamos lá falar dos benefícios do Baby Cream 10 em 1 tratamento aí capilar, tá? Ele é um Leave-In, tá bom? Ele tem aqui a nossa tecnologia ATH que alinha, trata e hidrata. Gente, os cabelos realmente ficam mega alinhados. Toda mão que eu termino de lavar o meu cabelo ou o cabelo da cliente, eu vou lá e passo o Baby Cream ou o Liso Mágico, que já tem resenha aqui no canal pra vocês, tá bom? Ele é um Baby Cream 10 em 1, tá? Ele repara os fios ressecados e danificados, possui agentes hidratantes e condicionante, que melhora aí a textura e a maleabilidade dos fios. 2. Controla o frizz com o tempo seco ou úmido, protege das agressões ambientais e evita que o cabelo arrepie. 3. Protege do calor do secador e da chapinha. Forma uma película ao redor da fibra,
da fibra capilar, protegendo das altas temperaturas. 4. Suaviza e deixa um toque acetinado. Possui agentes condicionantes poderosos, amaciando e controlando os fios. 5. Protege do sol e mantém a cor com filtro solar. É extremamente leve, protege sem deixar o cabelo pesado e evita a oxidação causada pelo sol, que faz com que a cor desbote. Olha isso. Gente, o cabelo tá tão gostoso de pegar, sabe? Você passa o Levin, vai lá, enxuga seu cabelo, coloca na touca, o cabelo fica tão macio, tão gostoso de pegar, uma sensação maravilhosa. Eu amo este produto, você não sabe o quanto. 6. Facilita a escovação e o uso da prancha com o cabelo mais suave e macio, e ele facilita aí o deslizar da prancha e escova. 7. Desembaraça, deixa os fios soltos e desembaraçados. 8. Mantém o penteado por mais tempo. 9. Previne as pontas duplas. E 10. Controla o volume natural dos fios. Bom, gente, esse produto, ele é um Levin, tá? Um antitérmico que a gente usa antes da escovação, antes da prancha. Então, se você colocar bastante, ele vai pesar um pouquinho o cabelo. Então, coloca uma quantidade boa que você consegue espalhar por todos os fios, como vocês viram aí, tá? Ele tem aqui essa travinha de segurança que, se você virar pra cá, não abre, tá? Se eu virar pra cá, deixa eu destravar. Destrava, meu filho. Destravou, não. Olha. Tão vendo? Ele é assim, branquinho. Tá bem... E você consegue espalhar na mão facilmente, tá bom? E ele some. E o cheirinho, gente, desse produto é sensacional. Ele fala aqui que ele contém pantenol, vitamina B5... Tá bom? Que garante aí a hidratação, a prevenção dos danos, melhorando o condicionamento dos cabelos secos danificados, tá? Ele contém também ácido lacto, que essa tecnologia avançada tem o poder de reforçar a fibra capilar e proporcionar uma profunda multi-reconstrução capilar até o córtex, tá? Gente... Quanto mais você usar, mais o cabelo fica mais alinhado. Você vai ver o cabelo mais alinhado. Serve para todos os tipos de cabelos, quimicamente tratados ou não, tá? Se você só faz escovar o cabelo e não usa nenhum tipo de química, você pode usar. Cabelos cacheados, pode usar, tá? Porque tem muitas amigas que eu conheço que tem cabelo cacheado que usa muito difusor. Pode usar, tá? Cabelos quimicamente tratados... Pode usar sim o Baby Queen 10 em 1 da Rubelita Profissional, tá bom? Esse aqui é mais uma resenha pra vocês, mais um tratamento aí da Rubelita que eu trago pra vocês, que eu tô apaixonada e amando, tá bom? E como eu falei a vocês, o site da Rubelita é este aqui que aparece pra vocês. Cupom de desconto, LiliBonita10, tá bom? E não se esquece de se inscrever no canal. Ativar esta bendita sineta, dá like aí, quanto mais você dá like, mais o YouTube recomenda os vídeos, tá bom? Pra quem ainda não conhece aqui o canal, compartilha o vídeo e até o próximo vídeo. Um beijo, um cheiro, fique com Deus, bye, que eu fui!